Olá galera, tudo jóia? Se tudo jóia, já deixa o like no canal. O vídeo de hoje é brincando com minha meleca que eu ganhei da minha mãe. Ela é cheia de glitter e eu vou mostrar tudinho que ela faz pra vocês. E também, gente, aproveitando que eu tô aqui, desculpe por eu não ter feito o vídeo, que eu tava com muita gripe. E eu não podia falar com gripe e dor de garganta. Então, vamos começar esse vídeo. Galerinha, primeiro eu vou mostrar todos os glitters que ela tem. Uau! E ela estica demais. Ela é muito boa. Ela tem muito glitter, sério, só dá uma olhada nisso. Peraí, olha isso, gente. Ela não faz clique, tipo assim, porque ela é meio que líquida. Então ela faz assim. Eu vou mostrar tudinho pra vocês, tá? Ela é super boa, eu adoro ela. Eu vou juntando slime, eu vou fazendo. Aí, eu vou fazer um vídeo assim, coleção de slime. Só que vocês têm que bater a meta, que é 30 mil likes. 30 mil não, 30 likes. Porque 30 mil ainda não dá, né? Porque são os começos dos vídeos. E desculpe mesmo, gente, por não ter trazido vídeo pra vocês. Por causa do... Eu tava com muita gripe, não tinha como eu fazer vídeo com gripe, né, gente? É feio. Olha isso, gente. E se vocês deixarem também muitos likes, sabe o que eu vou fazer? Rico versus pobre no Natal e rico versus pobre no Dia das Crianças, ganhando presentes. Vai ser muito legal. Então eu espero que vocês deixem muito like. Porque, né, vamos bater essa meta que eu tô falando. 35 likes eu trago Rico versus Pobre pra vocês no Dia das Crianças e 40 likes no dia do Natal. Ela tem alguns elastiquinhos, olha que legal, gente. E ela é super boa. Olha isso, gente. Ela estica muito. Ela faz bolhas. Vocês querem ver bolha? Então vem comigo. Galera, eu achei um espaço pra mim fazer bolha. Cadê minha slime? Peraí. Gente, vocês deitaram no chão aí. Acho que assim tá bom. Deixa assim. Deixa eu só passar assim, porque tá limpo o chão. Só pra, né? Então, galera, eu vou tentar fazer uma bolha pra ver se eu tô conseguindo fazer bolha, né? Porque essa minha slime, eu fiz muitas bolhas com ela. Ih, gente, peraí. Ainda eu tô com um pouquinho de gripe, mas não tanto igual. Gente, sério, parecia que eu tava chorando quando eu ficava com gripe. Era horrível. Ó. Ai, gente, não tá dando, mas eu tava fazendo bolha. Que saco! Eu preciso tentar fazer uma bolha. E eu tenho que conseguir. Peraí, gente. Ela faz muito... Esqueci o nome. Muitos cliques barulhentos, muito bom. Fez, mas muito pequeno. Gente, ela é super glitterta. Eu inventei o nome aqui. Ela faz peidos, olha, gente. Que legal, né?
Vamos tentar fazer uma bolha. Outra bolha. Gente, eu não sei o que tá acontecendo, porque ela fazia bolha. Ó, falei. E, gente, a bolha dela é muito resistente, mas eu não sei o que tá acontecendo. Saco. Olha isso da gente. Vocês viram que ela faz uma bolha. E também ela fica... Como que é o nome? Eu esqueci. Fluffy. Algumas vezes ela fica fluffy, sim, porque... Quer ver, ó? Ela tá bem fluffy. Dá pra você fazer aquele negócio assim, ó. O bolinho, sabe, gente? Gente, ó, tá muito satisfatório, muito lindo. Vou fazer um porta-retrato aqui pra vocês, que eu sei que vocês gostam de slime, né? Que legal. Ó. Ela não tá quebradiça, tá, gente? Porque nos meus vídeos, as slime não vão ser assim, tipo, pá, pá, entendeu? Ela enrola, ela não quebra, você só aperta assim, ó. Que delícia! Ônibus. Tudo bem. Continuando. Isso aqui. Gente, olha isso. Cara, isso é muito bom. Peraí, vamos fazer assim. Cara, isso aqui é muito bom, velho. Então foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Lembrando da meta de like para esse vídeo, que é 30 likes para mim fazer o Rico Mais Pobre Dia das Crianças. 35 likes para fazer Rico Mais Pobre ganhar presente no Natal. Galera, deixe muito like, eu quero muito fazer esse vídeo. Tô super ansiosa. Quanto mais o canal crescer, mais vídeos novos e legais será lançado no nosso canal. Galera, então o vídeo foi esse. Um super beijo. Se você gostou do vídeo, lembrando, compartilhe esse vídeo com os seus amigos e fale para eles se inscrever no nosso canal para cada vez nessa família de Sarinha Vitória diversões, né, crescer mais. Então, beijo e vamos lá. Tchau!